Deixa eu ir pra luz aqui. O resultado foi este. Não o resultado final. Tá molhado ainda. Como o cabelo tá curtinho, fiz um corte novo. Aí quando ele tiver seco, eu mostro pra vocês. E aí, tudo bom? Gente, quem é vivo sempre aparece, né? Aí eu aqui de novo. Bom, gente, tô sumidinha. Por quê? Porque eu estou investindo em mim, em conhecimento, né? Então, eu estou estudando pra caramba, né? Aí pro marketing digital, sim, eu entrei pro marketing digital. Então, eu estou estudando bastante, buscando muito conhecimento, sabe? Para aprender bastante, aprender bem. E entrei aí nesse mundo aí do marketing digital, que eu tô amando. Eu tô com treinamentos, né? Então, eu tô estudando bastante pra entender bem, pra fazer um trabalho legal, né? Que é o que tá aí no momento, o marketing digital, né? Faz-me rir, é bom, não é ruim. Então, é isso, gente. É porque tá um tapete ali no secador, então a cozinha tá mais escura. Agora são 8h05, desde as 4 da manhã que eu tô acordada. Eu tô dormindo agora bem cedo e acordando cedo. Então, 4 horas da manhã eu já tô sem sono. 9 horas eu já tô na cama. Na semana, pelo menos na semana. Fim de semana eu já dou uma abusadinha e na segunda volta tudo ao normal. Então é isso, gente. Tem uma carne moída ali pra fazer, uma loucinha pra lavar. Vou comer alguma coisa agora pra continuar esse meu dia. Daqui a pouco eu volto. Já comi. Já me alimentei. Vou começar a fazer o almoço, já vai dar 20 para as 11. Vou limpar aqui o fogão. E pera aí, gente. Galera. Vou limpar o fogão. Lavar a loucinha que tá aqui. Pra começar a fazer a carne moída. Vou fazer só carne moída. Eu ia fazer panqueca, mas não vou não. Ó, o cabelo ele tá naquele estágio bem durinho. Tá vendo, ó? Que eu tenho que amassar e passar um olhinho. Mas não vou fazer isso agora, não. Vou fazer depois que eu terminar isso tudo, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês o tapete
que nós compramos novinho aqui pra sala. Coloquei ele na segunda-feira. Ele é lindo. Vou virar aqui pra vocês verem. Ele é bem grandão. Ele é 2 por 1,5. Ele é mais vermelho. Aqui no telefone ele tá bem clarinho. Mas ele é mais vermelho, ó. Sabe? Sim. Chamada Luluna. E ela tá ali, ó. Fala oi pras meninas. Oi, pessoal. Tô aqui mimindo, descansando. Essa semana eu lavei todos eles, né? Tão limpinhos. Tapetinho novo. E é isso. Agora bora lá. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You I
O almoço ficou assim, ó. O arroz que já tinha, arroz branquinho, feijão também já tinha, e a carne ficou assim. Ah, já tem um buraco ali porque eu já tirei pro Davi almoçar. Delícia. Eu não vou almoçar porque eu não estou com fome ainda. E já são 11:50. Daqui a pouco eu volto. Gente, o cabelo ficou assim, ó. Já se passaram algumas horas. Já é noite, já passa de 6:30. Ó. Ficou assim. Menos cachinho. Ele tá curtindo, dá pra ver muito. Mas ficou assim. Agora eu vou sair, encontrar amigos, bater um papo. Hoje é sexta-feira. Qualquer momento eu volto. Se eu não voltar, eu termino o vídeo aqui. Like Maroto Paliz, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!